Nunca vi a prefeitura trabalhar de madrugada, cara. Acho que é pra campanha política isso, viu? 2h30 da manhã aqui, ó. Acordando todo mundo da rua, Luiz Carneiro. Esse é o nosso poder público. Lá embaixo, no final da Luiz Carneiro, um matagal total, nunca vieram limpar, cara. Aí. Que coisa, eu vou colocar no SPTV. Olha só, que a máquina tem, cara. Olha o barulho. Duas e meia da manhã, cara. Sábado para domingo. A maquininha dele.